Fala galera, beleza? Tô aqui para mais um vídeo para vocês. Bora lá, né? Fazer até uma bagunça que vocês não fazem ideia. Esse negócio que fica em pé. Que tá levantando aqui esses animais. Os que tem perna, né? Meu terizinho sem garfo e sem rabo. Lá ele. Eu tive que tirar a vasinha d'água para colocar ali, mas eu coloquei perto ali, ó. Essas vasinhas aqui, ó. Tá vendo? Aí tá bom. Como meus bichos tá deitando tudo. Fica caindo. De cima. Tô brincando. Toma, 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 toma. Toma, toma. Oh, pelo amor de Deus, galinha. Ó, a galinha da minha fazenda é cal. Essa aqui, ó. Oh, galinha preta. Tô brincando. Olha aqui, mano. Tudo tá caindo. Olha pra você ver. Caiu até o telhado. Misericórdia. Depois eu arrumo isso. Pelo amor de Deus. Mano, tá tudo sujo que o povo fica colocando fogo aqui perto de casa. No eucalipto. Aí enche de cisco preto. Tô ocupado. Pera aí. Minha mãe me chamou pra desligar a água da banheira. Hoje tá calor. Vocês não fazem ideia. E aí, onde vocês moram tá calor? Frio? Mas lembrando, vou estar falando aqui bom dia, boa tarde ou boa noite pra quem tá assistindo esse vídeo aqui. Eu não sei se vocês assistem de manhã, de noite ou de tarde. Ô, louco. O cavalo não fica em pé. Os cavalos tá quase tudo sem perna. Meu Deus. Oh, mas aqui tá quente na minha fazenda. Vocês não fazem ideia. Tá mais quente do que no seu quê. Fala aí, gente. Vocês gravam vídeo? Ou se vocês gravam, vocês não gravam? Eu comecei ano passado, pra quem não sabe. Cachei teadinho. Vocês lembram não? Eu que bagunço só pra fazer conteúdo não. Aqui, quando lava a varanda, aí joga água, né? Aí eles quase frágil. Aí eles caem, né? Então não é isso não. Pra quem pensa aqui, ó. Ah, mano, esse negócio fica caindo. Caiu. Aí. Vamos ver. Vai ficar top. Pelo amor de Deus, velho. Então, também tá todo quebrado. Dá pra usar ainda, vai. Tem que encaixar. Hoje o título do vídeo vai ser Gangue. Acho que esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like. Tamo junto. A nós e fui.